Que vai trazer novidades sobre a candidatura do PT aqui na capital. Daniel Lustosa, o que é que aconteceu dessa vez? Boa noite. Boa noite, Karine. Boa noite a você que nos acompanha. Ontem eu trouxe aqui a informação de que Ricardo Coutinho ia fazer uma transmissão na internet com integrantes do Diretório Nacional, mas também com o presidente do PT estadual. A novidade é que hoje saiu um manifesto que foi divulgado pela diretoria estadual do PT, apoiando Ricardo Coutinho. Não só Jackson Macedo, que é o presidente estadual, mas outros membros da diretoria também assinando e colocando vários argumentos para anunciar esse apoio aqui na esfera estadual a Ricardo Coutinho, em detrimento a Anísio Maia, que ainda é candidato do PT aqui em João Pessoa, está sendo julgado ainda esse registro de candidatura. Eles elencam a participação de Ricardo Coutinho no processo de impeachment de Dilma Rousseff na defesa da ex-presidente. Também o momento atual em que o ex-governador faz muitas críticas ao presidente Jair Bolsonaro e tudo isso é colocado como justificativa para apoiar Ricardo na eleição aqui em João Pessoa. É o PT rachado. Daniel, obrigada aí pelas suas informações. Obrigado, até amanhã cedinho. Até amanhã na Jovem Pan João Pessoa. Agora eu falo...